Bom, pessoal, Marcola na área. Eu vou estar trazendo aqui para vocês hoje a beta do Halo 5 Guardians. Então vamos lá, vamos começar aqui. Xbox desprender. Bom, lembrando que ainda não sei nada aqui, é a primeira vez que eu estou acessando ele, já transmitindo aqui para vocês. Vamos olhar aqui, jogo em equipe, mínimo de jogadores, tamanho máximo do grupo, 4. Bom, lista de jogo em destaque, assassino. Vamos lá. Provavelmente aí por causa dos servidores, né? Que ainda tá demorando aí um pouco para carregar, mas eu creio que já já, após ele encontrar aí mais dois novos jogadores, já começa. Lembrando aí o pessoal aí que já que nos assiste aí no nosso Twitch aí, quem ainda não segue aí, a gente bastante aí, beleza? Bom, deu um problema aqui, vamos tentar.
Bom, parece que iniciou. Então. Energia para a equipe. Leve. Está um pouco parecido, né? Início para aulas, mas parecido. Esperança. Esperança. Armas de energia. Temos um inimigo. Bifle de precisão. Precisão no chão, pegue. Quatro vermelho. Precisão. De precisão.
fase vermelha. Conseguiu. As armas de energia. Peguei o BM. Da vitória. Homem abatido. Atirador. 5 minutos. Liderança. Liderança. Ganhou a liderança. Derrota. Bom, aí ficamos aí um pouco aí com a live stream aí do beta test aí do Halo 5. Em breve a gente vai estar mostrando um pouco mais aí, valeu? Um abraço, até mais.